Fala galerinha, beleza? Eu sou Marcelo Bolinha e estou resolvendo o Enem 2017, segundo dia, prova rosa. Eu vou fazer a questão 134 de Física. A questão fala assim: em uma colisão frontal entre dois automóveis, a força que o cinto de segurança exerce sobre o tórax e abdômen do motorista pode causar lesões graves nos órgãos internos. Pensando na segurança de seu produto, um fabricante de automóveis realizou um teste em 5 modelos diferentes de cinto. Os testes simularam uma colisão de 0,3 segundos de duração e os bonecos que representam os ocupantes foram equipados com acelerômetros. Esse equipamento registra o módulo da desaceleração do boneco em função do tempo. Os parâmetros, como massa dos bonecos, dimensões dos cintos e velocidade imediatamente antes e após o impacto, foram os mesmos para todos os testes. O resultado final obtido está no gráfico de aceleração por tempo. Qual modelo de cinto oferece menor risco de lesão interna ao motorista? Bom, ele fez aí, né, a representação gráfica desses 5 cintos de segurança. Coloquei aí um bonequinho de um crash test para a gente ilustrar a questão. Pois bem, o risco de lesão ele está ligado à intensidade da frenagem, ou seja, à desaceleração do carro. Então, quanto maior a desaceleração, mais seguro deve ser o cinto de segurança. Então, se a gente for analisar aí os gráficos, né, dos 5 cintos de segurança, o gráfico do cinto 2, que é essa linha pontilhada aqui, ele tem a menor desaceleração, né, e o maior contato, né, ele ficou maior tempo segurando a pessoa. Então eu posso dizer o quê? Que o cinto 2 tem menor aceleração máxima, certo? Logo, o menor risco de lesão. Então a resposta dessa questão seria a número 2, ou seja, o cinto 2. Beleza? Qualquer dúvida, deixe nos comentários que eu te respondo. Abraço!